Discípulos, vão à frente e eu encontro a vocês do outro lado da margem. E então Jesus permitiu que os discípulos fossem naquele barquinho, mas a certa altura da noite começou a tempestade, começou a ventania, começou grande temor. Os discípulos começaram a ficar desesperados e com muito medo disseram: nós vamos morrer, nós vamos perecer no meio dessa tempestade. Quando de repente Jesus veio andando sobre as águas naquele mar, andando sobre as águas ao encontro daquele barco, quando os discípulos olharam, disseram: quem é aquele que anda sobre as águas? É um fantasma. E quando ele se aproximou, ele olhou para Pedro e disse: Pedro, vem, anda sobre as águas, meu filho, vem, eu te seguro pela mão. E eles viram que era Jesus. Meu irmão, 2016 começou, este ano começou, e eu digo para você nesta noite: caminha sobre as águas, mergulha no impossível de Deus, entra neste mistério. Porque Jesus diga: não tenhas medo, não temais, porque eu te seguro pela mão. Receba o novo, meu irmão, receba este novo. Receba o novo, acolha o mistério, entregue-se aos planos do Senhor. Sobre águas profundas caminhe.
de Deus. Vem, vem confiar, vem caminhar sobre as águas do mar. Vem confiar, realizar as profecias de Deus. As profecias de Deus. E diga agora para o Senhor: eu estou pronto, Senhor. Eu ando sobre essas águas. Eu vou, Senhor. Eu vou, 2016. Eu vou caminhar sobre essas águas. E uma grande salva de palmas, porque eu creio neste impossível, este mistério de Deus na sua vida, na minha vida. Vamos caminhar sobre as águas. Vamos embora. Uma boa noite para vocês. É uma grande alegria estar neste Réveillon, começando 2016 com você. Você que está em casa, Ele está no meio de nós. Javé, chama. Quem sabe canta comigo. Vamos embora. Ele está aqui, Javé chama, e ele está.
chegou. Tudo se renova, é um novo ciclo na sua vida. Tudo se transforma porque a graça chegou. Ergue as tuas mãos e vamos cantar assim, ó. Graça, cadê você? Olha aí, a graça chegou. A graça chegou, oh, oh. A graça chegou, oh, oh. A graça chegou. Então vamos embora, gente, vem. Oi, oi, oi. É muita graça no meio de nós, gente. Deixa de bobeira, receba a graça que vem pra você. Não é brincadeira, vem direto do céu, pode receber. Não deixa a hora da graça passar, segura bem firme, toma o teu lugar. A graça só vai se multiplicar, se na tua vida ela encontra lugar. O que que a gente diz então? Graça, vem cá. Graça, vem cá, deixa a graça vir. Olha aí, a graça chegou, a graça chegou, oh, oh, a graça chegou, oh, oh, a graça chegou, ela chegou pra valer, toma posse. Graça, cadê você? Olha aí, a graça chegou, a graça chegou, oh, oh, a graça chegou, oh, oh, a graça chegou, oh, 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 oh. Deixa chegar. Graça, vem cá. Graça, cadê você? Olha aí, a graça chegou. A graça chegou, oh, oh. A graça chegou, oh, oh. A graça chegou. Graça, cadê você? Olha aí, a graça chegou. A graça chegou, oh, oh. A graça chegou, oh, oh. Agora eu quero ouvir a sua voz, hein? Vamos ver se essa graça chegou aí. Vamos lá. Graça, cadê você? Olha aí, a graça chegou. A graça chegou. A graça chegou. A graça chegou. Tá bonito, vamos lá. Mais uma vez, diz. Graça, cadê você? Olha aí, a graça chegou. A graça chegou. A graça. Coisa linda. A graça chegou. Então tira o pé do chão e diz que a graça chegou. Tirar o pé do chão, porque a gente vai entrar com suor nesse ano novo, a gente vai entrar com muita alegria, com muita fé, a gente vai dar atrás desse trio, né? É atrás desse trio? Então vambora, atrás do trio, todo mundo pra dentro dessa corda, é o trio que cabe São Paulo, São Sebastião, São Francisco de Assis, Santa Terezinha, o céu inteiro cabe nesse trio, e você vai com a gente, ah vai, ah vai, tira o pé do chão. Assiste em casa, deixa fluir. O Senhor Jesus está muito feliz por você, pela sua vida, pela sua história, por mais um ano vivido. Vamos em frente. Eita, bora atrás desse trio.
assim. Tenho o Espírito Santo e o Sagrado Coração. Também tem Santa Paulina, Miguel, Gabriel e São Rafael. O trio também tem espaço pra seu pai, sua mãe. A igreja é você e sua família. Tira o pé do chão e bora atrás desse trio. Você também, eu quero. Se você quer, o Espírito Santo te auxilia. Tira o pé do chão e canta, renunciando a todo entorpecente, a todo mal. Simbora! Ano novo, vida nova. Vou parar com pó, vou parar com pó. Vou parar com pó, vou parar com pó. E vou parar com pó, vou parar com pó. Vou parar com pó. Estragar tua vida, não faz isso não. Pela sua vida, pela sua saúde, pela sua dignidade. Vem, vem, tira, tira o pé do chão. 2016, 2016, comigo e com vocês. Show, show, show. A gente vai jogar a mão lá em cima então, hein? E pra parar com o pó, é. Hey, hey, pra parar com o pó, é. Subiu. Pra parar com o pó, é. Te desiste? Injetar na veia o sangue que correu na cruz. Toma aí, toma aí, toma aí uma overdose de alegria. Cheque na doidão, doidão. Se liga, se liga. Vou parar com o pó. Vou parar com o pó. Pa, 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 para com o pó. E vou parar com o pó. E pa, para com o pó. Pa, pa, para com o pó. Pa, para com o pó. É ano novo, é vida nova. O Espírito nos enche de graça. É ano novo, é vida nova. Eu quero ver você se levantar. Pra parar com o pó, é. Subiu! Hey, hey, pra parar com o pó, é. Pra parar com o pó, é. Pra parar com o pó, é. Você tem que reagir contra as más amizades. Você tem que fugir de toda a Jesus quer de você uma nova realidade.
Eu quero ver agora a gente cantar essa cura. Porque se eu renuncio, se eu quero, Deus realiza a cura. Alê, alê, solta o som, porque eu quero ver com vocês. Simbora, dança. Uou! Chora, guitarra. Coisa boa! Corre, meu povo, pra ver. Corre entre o povo pra ver quem vai passar. Ele vem caminhando. Quero tocar no teu manto, sentir teu encanto. Teu poder vai me curar. Corre, meu povo, pra ver. Corre entre o povo pra ver quem vai passar. Ele vem caminhando. Quero tocar no teu manto, sentir teu encanto. Teu poder vai me curar e me curar. Sobe na beira do clima, espera Jesus passar. Olha em palmas, segura menina, hoje Jesus vai te curar. Sobe na beira do clima, espera Jesus passar. Toca no manto, toca no manto. Ele vai te curar, ale, ale, ale. Hoje a cura é pra você, ale, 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 ale. Hoje a cura é pra você, ale, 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 ale. Joga a mão pro céu, ale, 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 ale. Corre, meu povo, pra ver. Corre pro povo pra ver quem vai passar. Hoje a cura é pra você, ale, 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 ale. Ale, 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 ale. Ale, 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 ale. Pra quem tá atrás, diz ale, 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 ale. Ale, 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 ale. Hoje a cura é pra você, ale, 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 ale. Hoje a cura é pra você. Pra terminar, proclama, proclama, ale, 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 ale. Hoje a cura é pra você, ale, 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 ale. É pra todos nós. Todos nós que estamos aqui desfrutando deste maná pra você. Uma salva de palmas pra essa graça, pra essa cura, pra essa libertação. Obrigada, Jesus. Eu quero fazer pressão pra pegar cristão fujão. Tem cristão fujão aí? Aquele cara meio desantenado que não tá entendendo. Alô, Jesus te chama, Jesus te quer. E hoje, nessa noite, noite de ano novo, pode soltar o som. A gente vai fazer pressão pra pegar esse cara, esse cristão fujão. Então segura na sua esquerda, na sua direita, seu vizinho, seu parente, seu cunhado. Se você não pode levar ele pra igreja, vamos rezar. A oração tem poder, reze por ele, reze. Vamos lá. Pressão. Cristão fujão, pressão, pressão, pressão pra pegar cristão fujão. Eu sou pescador, quero evangelizar na palavra e oração. Escuta, hoje vou falar. Toma salvação, é de graça pra você. Vamos fazer pressão pro mundo compreender. Simbora, galera, vamos fazer bonito. Pressão, pressão, pressão pra pegar cristão fujão. Fujão, digi, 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 digi. Pressão, pressão, pressão pra pegar cristão fujão.
Deus, vem trazer a paz. Vem você, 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 quero te acolher. Enquanto essa multidão bonita vai fazer o quê? Pressão, pressão, pressão pra pegar Cristão Fujão. Pressão, pressão, pressão pra pegar Cristão Fujão. É! Uou! Eu quero ver essa galera, hein? Incentivada a ser testemunha de Deus no mundo. Evangelize, se preciso for, com palavras. Você é o testemunho vivo que faz muita pressão no mundo. Não deixa ele sair pela culatra. Pega ele, puxa ele, arrasta, evangeliza. Não deixa ele sair pela culatra. Pega ele, puxa ele, arrasta, evangeliza. Não deixa ele sair pela culatra. Pega ele, puxa ele. Não deixe não. Pressão, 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 pressão. É o primeiro dia do ano. A gente aqui se preenchendo, se curando, se lavando e fazendo pressão. Eu não sou gás de refrigerante, sou serva de Deus. Venho trazer a paz. Em você eu quero te acolher. Enquanto essa multidão bonita vai fazer o quê? Tira o pé do chão. Pressão. Sabe por quê? Porque as portas do céu estão abertas, estão escancaradas. Sabe que ano que a gente está? Sim, 2016. Mas deu-se início ao ano da misericórdia. As portas estão abertas, escancaradas, para que a gente faça pressão. E vai entrando mais um, e vai entrando mais outro, e vai entrando uma penca de almas para o céu. Eu sou responsável por isso, e por isso eu estou aqui, fazendo a minha parte. Cada um precisa fazer a sua parte. Cada sacerdote, cada ministro, cada leigo, cada diácono, eu, cada um de nós precisamos fazer a nossa parte. É o ano da misericórdia, é tempo pra nós, vamos lá. Misericórdia, é o ano da misericórdia. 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 Quero no teclado. Canta comigo que eu quero ouvir, vai. Misericórdia, é o ano da misericórdia. Misericórdia, misericórdia, é o quê? Você pode olhar para o lado, alguém pode estar aí muito necessitado. Você pode dar um abrigo, um carinho, um ouvido, um abraço, tanta coisa para dar. Não é possível que nada você tenha a dar. Não é rico, não é, tem rico que não saiba dar. E nem pobre que não precise receber. É o ano, é tempo de abrir a sua alma para se despojar, se desapegar e se entregar ao encontro do necessitado. Um prato de comida, uma água, um agasalho. O que você pode fazer por quem está ao lado, pelo necessitado? Não podemos ficar dentro de nós mesmos, no nosso egoísmo. É o ano da misericórdia. Deus me chama a concreto.
concretos atos, atos concretos de misericórdia. Por isso eu canto. Hey! Misericórdia. Meus irmãos, que maravilha estarmos juntos. Este ano de 2015 foi um ano de muitas graças para mim, para o meu ministério, para a minha família. E eu gostaria de pedir desculpas para vocês, mas eu tive um rompimento no tendão de Aquiles e eu estou me recuperando ainda da cirurgia que eu fiz. Por isso, hoje não estou pulando tanto, né? Estou um pouquinho mais comportada aqui no palco, tentando não sacrificar aqui a cirurgia que foi feita. Mas eu tenho certeza que todos vocês aí entendem e inclusive colaboram, né, para este momento. Vamos rezar, vamos pedir para Deus vir aqui nos curar, nos libertar. Porque olha que coisa boa, nós estamos rompendo o ano, rompendo 2016 na graça. Nós estamos na graça. Diga comigo, eu estou na graça. Eu começo o ano na graça. E esta graça, esta consagração, é como se nós estivéssemos entrando num rio e saindo dele novo, limpo, esbelto, para caminhar lá fora agora, muito mais puro, consagrado, liberto. É um tempo de graça, é um ciclo novo para todos nós. Vamos deixar Deus, vamos deixar a tua imensidão tomar conta da nossa vida, da nossa história, dos nossos planos. Neste final de ano que passou, eu imaginava ainda gravar um clipe, eu estava produzindo um single e vinha na missão com todo vapor, trabalhando. Sou casada, então trabalhando também em casa, nos meus afazeres. Quando de repente, por um rompimento desse tendão, eu me vi totalmente impossibilitada de fazer qualquer coisa. E aí o Senhor veio me mostrar, veio me dizer: filha, você vai até onde eu quiser. Você vai fazer, trabalhar, acontecer até o momento que eu permitir. Os meus planos poderiam ser perfeitos, as minhas estratégias as mais inteligentes e pós-reuniões, mas nada foi possível ser feito. E foi neste nada, foi nesta impossibilidade, foi essa mão atadas, que eu comecei a depender das pessoas, até para comer, até para tomar banho. Não conseguia pôr o pé no chão para nada. Parece simples, né? Só machucar o pé, mas gente, como um pé faz falta. O pé é muito importante para a gente. Tudo é muito importante, mas o pé. E foi na ausência dessa perfeição física que eu precisei que o meu esposo cozinhasse, que a minha mãe viesse me ajudar, que a minha sogra ficasse o dia inteiro lá. Está precisando de alguma coisa? Até os meus vizinhos, se precisar levantar, se acontecer alguma urgência, nos avise. Por isso 2016, para mim, começa com uma nova visão. A visão de que todo plano pode ser perfeito, toda escolha, toda exatidão, mas aquilo só vai se concretizar se for da permissão e da vontade de Deus. Não frustre-se, não se frustre se os seus planos, se os seus sonhos ainda não se tornaram reais em 2015.
eles podem se tornar agora em 2016, ou ao momento que o Senhor quiser. Nós continuaremos esperando, nós continuaremos fiéis. E eu dizia para o Senhor: não, Senhor, eu não vou murmurar, eu não vou reclamar, porque eu sei que não fazer nada é muita graça. Não fazer nada já é um grande testemunho para mim. Não poder fazer nada está sendo hoje a minha santificação. Por isso, bendito tendão rompido. Bendita hora que Deus me mostrou que a mão dEle, que a condução dEle é a mais importante. E não a minha, e não a do meu escritório, e não a dos meus companheiros de trabalho ou de missão. Tudo é vontade, é graça de Deus. Vamos nos deixar. Deixar levar, Senhor, faz a tua vontade em minha vida. Não sou eu que penso, não sou eu que vivo, mas é Cristo que vive em mim. Às vezes me sinto sozinho, cansado, oprimido, mas sei que Jesus está a me olhar. Ninguém em minha volta, a solidão me sufoca. Creio em Deus que vem me consolar. Ao olhar para a cruz, eu lhe suplico, porque sei, Jesus, estás comigo. Eu vou confiar, vou me vida libertar. Em nome de Jesus terei vitória. Oh, oh, oh. Vem me curar. Vamos pedir para o Senhor nos curar e nos tocar. Vem me tocar. Jesus vai me libertar, minha vida transformar. E em nome de Jesus terei vitória. Ah, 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 ah. Ao olhar para a cruz, eu lhe suplico, porque sei, Jesus, estás comigo. Eu vou confiar. Por isso confie, confie no Senhor.
vou me entregar. Jesus vai me levantar, Jesus vai me levantar, minha vida transformar. Em nome de Jesus, terei vitória. Vem me curar, vem me curar, Senhor. Vem me Jesus vai me levantar, minha vida transformar. Em nome de Jesus, terei vitória. Eu terei diga agora para Deus: Deus, seja feita a tua vontade, Senhor, assim na terra como no céu. Eu não quero meus planos, meus sonhos, meus sentimentos, meus vontades e prazeres, mas eu quero os teus reinando sobre a minha vida. Porque, Senhor, o quanto que esse tendão não me livrou das ciladas, o quanto que essa fatalidade não me livrou de desgastes e as suas impossibilidades e as suas impotências, o quanto não te livra, o quanto nós não somos libertos por nada podermos fazer. Eu sou feliz porque hoje eu nada posso fazer. Eu tive que usar um vestido que eu já tinha, porque eu não podia ir comprar um outro, ver um outro para este show. Nós tivemos que ensaiar sentados na cadeira de roda. Graças a Deus, porque hoje eu nada posso fazer. Esta é a minha maneira de me santificar, de Deus trabalhar no meu interior. Ó Senhor, o nosso nada hoje é tudo, o nosso nada hoje é muito. Eu não poder estudar, eu não poder ter uma faculdade, eu não poder viajar, eu não poder brincar, eu não poder andar. Qual é a sua impossibilidade? Qual é o seu impossível? Isso tem te livrado, isso tem preservado a sua alma do inferno. Pode acreditar. Quando Deus nos permite ficar impotentes, quando Ele não nos dá o conhecimento das coisas, é porque Ele quer que nós estejamos ali, bem ali. E eu, Senhor, digo sim ao teu querer. Diga para o Senhor: eu digo sim, Jesus, sim ao teu querer. Eu dou licença para Deus agir. Eu digo: fica à vontade, Senhor, na minha vida. Porque o meu nada hoje é tudo. O teu tudo é infinito em mim, Jesus. Obrigada, Senhor Jesus. Estou rompendo o ano na tua graça. Estamos rompendo o ano na tua vontade. De acordo com o que tu queres, e nem mais um centímetro, e nem mais um nada, Jesus. Porque é aqui onde queres que nós estejamos, e é aqui que nós estamos. Amém. E é aqui que nós vamos louvar, que nós vamos bendizer, que nós vamos adorar. Obrigada. Vem me curar, Senhor. Vem me tocar. Vem me tocar, Senhor. Jesus vai te levantar. Jesus vai me levantar. Minha vida transformar.
e em nome de Jesus terei vitória. Eu terei vitória neste tempo, nesta terra, até quando Deus quiser. Uma grande salva de palmas a este realizar de Deus em nossa vida. Obrigada, Senhor, porque é Tu que faz e eu que digo sim. Amém. Nós vamos cantar a música Me Leva, Me Leva, porque nós vamos amanhecer esse dia. Talvez este show não dure até o amanhecer, mas nós vamos amanhecer nesta graça, não deixando morrer nem esfriar esse espírito vivo em nós. Me leva. Quero agradecer a todos vocês que estão aqui, reagindo a qualquer tipo de outra coisa, ao sono, ao frio, à chuva. Estamos aqui, testemunhando na TV, para o Brasil todo, para o mundo todo, o que é glorificar a Deus no primeiro dia do ano. Eu tentei te amar, meus olhares estavam em outro lugar. Eu queria mergulhar, inteiramente me entregar. Ao quê? Ao que me dava prazer. Eu busquei preencher minha vida com momentos e pessoas quaisquer. Tentei me encontrar, ser amada e amar, preencher o vazio. Anos se passaram, as ilusões se quebraram, e meus olhos hoje podem ver a verdade, a vida e o caminho. Não estou mais sozinha, encontrei você. Me leva, me leva contigo. Faz caminhar e cantar, e cantar as
maravilha! Nós estamos quase no final deste show, mas nós temos a certeza que Deus vai cuidar da gente. Vai ou não vai, gente? Ele está cuidando de nós, Ele está no meio de nós. E a gente vai cantar agora a música Cai Chuva, porque é a chuva de Deus que vai nos batizar, nos encher do Espírito Santo. Eu ouvi a missa onde o padre dizia: a igreja estará batizada, completamente batizada no Espírito Santo. Por isso vamos pedir: cai chuva! Obrigada pela presença de vocês, vocês que nos assistem em casa. Deus é maravilhoso. Deus te acolha, Deus te acolha os seus caminhos, sua vida, sua família. Deus está contigo, não tenhas medo. Uou, cai chuva! Eu quero dizer pra vocês o seguinte, que
O batismo no Espírito Santo, ele precisa ser renovado todo dia. Eu hoje me batizo com o Espírito Santo. Eu amanhã me batizo no Espírito Santo. Eu depois de amanhã me batizo no Espírito Santo. É todo dia um novo batismo. Amém? Pode aplaudir, porque esse Espírito Santo precisa estar sendo renovado. Não deixa ele ficar só no acampamento. Não deixa ele ficar só na hora da missa da cura. Mas todo dia, levanta e diz: vem Espírito Santo e me batiza, porque a oração é muito poderosa e você vai se batizar, amém? Eu quero que vocês assistam o meu clipe da música Me Levantar, dessa música lenta que eu cantei aqui, que eu lancei neste ano. Quem aí acompanhou também o lançamento da série Música na Igreja, que foi uma série que eu lancei sobre liturgia, música litúrgica, com Valmir Alencar, para a gente tocar na missa com toda a condição, dignidade, carinho, né? Então, olha lá no meu site. Lancei site novo esse ano também, jaquetrevisan.com.br. Você vai encontrar lá vídeo de oração, a série sobre liturgia, a minha vida, a minha caminhada, e nós vamos estar sempre nesta unidade, nesta comunhão. Amém? E ano de 2006 tem muito mais pra gente. Eu peço que vocês rezem por mim, rezem pela minha missão. E vamos pra nossa saideira? Coloca a tua mão lá em cima então, porque nós vamos deixar fluir agora essa saideira com tudo que tem direito. Tem 10 minutos na TV, vamos mexer com quem tá em casa também, porque a galera essa hora, vocês sabem, no mundo todo mundo faz de tudo. Nós vamos contagiar eles agora com o nosso louvor, amém? Obrigada por terem ficado até agora comigo, gente, muito obrigada. Agradeço a banda que veio me acompanhar, que deixou sua casa, seus familiares para estarem aqui. Estamos aqui realmente porque acreditamos na evangelização. Viemos mesmo meio que mancos, mas estamos aqui testemunhando o Senhor. Amém? Vamos lá então, solta esse som. É a nossa saideira. Obrigada, Canção Nova. Obrigada a você que está em casa. 2016 já começou. A gente ergue a mão assim, ó. Todo mundo com a mão lá em cima vai cantar, ó. Olha a mãozinha lá em cima, tralala, alegria. Mãozinha lá embaixo, xoxoxô, baixo astral. Levanta a cabeça e se fortaleça. E diga depressão, pau, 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 pau. E diga depressão, pau, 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 pau. Olha a mãozinha lá em cima, o quê? Tralala, alegria. Mãozinha lá embaixo, xoxoxô, baixo astral. Levanta a cabeça, se fortaleça. E diga depressão, pau. Diga, diga depressão. A outra parte é muito simples, é assim, ó. Quero ver, quero ver, quero ver, quero ver. Louva, mexer. Quero ver, quero ver, quero ver, quero ver. Louva, mexer. Quero ver, quero ver, quero ver, quero ver. Louva, mexer. Quero ver, quero ver, quero ver. Deu pra aprender? Deu pra aprender? Vamos lá então, valendo. Um, dois. Um, dois, três e... Olha a mãozinha lá em cima, lá, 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 alegria. Mãozinha lá embaixo, xoxoxô, baixo astral. Fortaleça, critica a depressão, o quê? Pau, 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 critica a depressão. Olha a mãozinha lá em cima, joga, joga, joga. Mãozinha lá embaixo, chica, chica, chica. Levanta sua cabeça, se fortaleça. Encha-se do Espírito Santo e diga solidão. Pau, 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 critica, critica a depressão. Então nós vamos contar pra flor, vai mexer. É um, é dois. Prepara bonito. Um, dois. Um, dois, três e... Quero ver, quero ver, quero ver, quero ver. Louva, mexer. Quero ver, quero ver, quero ver, quero ver. Louva, mexer. Quero ver, quero ver, quero ver, quero ver. Louva, mexer. Quero ver, quero ver, quero ver. Viva 2016! Quero ver, quero ver, quero ver, quero ver. Louva, mexer. Quero ver, quero ver, quero ver, quero ver. Quero ver, quero ver, quero ver, quero ver. Diga tristeza, e diga o desânimo, e diga, diga depressão. Joga a mãozinha lá em cima, vai, vai, Jonathan. Mãozinha lá embaixo, show, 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 show. Levanta a cabeça, vamos pra frente, é ano novo. E bau, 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 e diga depressão. Bau, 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 e diga o pânico, e diga o medo, meu amor. Então vamos contar agora. É um, é dois. Vamos.
enxertei. Vamos embora. Um, dois. Então nós vamos fazer assim, ó. Explode aí, explode aí. Explode, eu quero ver explodir. São os fogos, explode aí, explode aí. O ano novo chegou. Explode aí, explode aí. Alegria, alegria, porque Deus faz tudo novo. É vida nova. Explode aí, explode aí. Explode, eu quero ver explodir. É alegria, vida do céu. Nasce como um fardo de mel. Que alivia e faz delirar. A cura acontece, o mal desaparece. E o grito da galera traz um som, tira o pé do chão, explode. Explode aí, explode aí. Explode, eu quero ver explodir. Explode aí, explode aí. Explode, eu quero ver. Vamos fazer assim, ó. Com Jesus eu fico louco, louco. Apaixonados, eu fico louco. Olha o dança, olha o dança. Dança, dança, mexe, mexe. Bole, bole, enlouquece. Corre, corre, vem, vem. Com Deus na minha vida não tem pra ninguém. É, com Deus na minha vida não tem pra ninguém. Com Deus na minha vida não tem pra ninguém. Com Deus na minha vida não tem pra ninguém. Olha o dança. Dança, dança, mexe, mexe. Bole, bole, enlouquece. Corre, corre, vem, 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 vem. Com Deus na tua vida não tem pra ninguém. É, com Deus na tua vida não tem pra ninguém. Com Deus na tua vida não tem pra ninguém. Com Deus na tua vida não tem pra ninguém. E com Jesus eu fico louco, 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 louco. Com Jesus eu fico louco, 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 louco. E com Jesus eu fico louco. E na sua voz, hein? Eu fico louco, eu fico louco. Ah! E com Jesus eu fico louco. 2016 bombando, bombando na alegria do Senhor. Louco, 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 loucão. E com Jesus eu fico. Não, não perca a ciência de que Deus te leva a caminhar sobre as águas. Ele te levanta, ele te sustenta. Louco, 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 louco. Tira o pé do chão. Louco, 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 louco. E com Jesus eu fico. Louco, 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 louco. E com Jesus eu fico louco. Eu fico louco. E com Jesus eu fico louco, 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 louco. Obrigada, gente. Deus abençoe. Estamos juntos nessa caminhada. Não desista, não desista. Avante, avante. Obrigada.